João. E esse aqui a gente. É o Anderson, tá ligado? Você conhece já, né? Eu sou o Guilherme, que é o dono do canal. Porra nenhuma. Não, a gente que te chamou. Mas calma aí, quem botou o nome do meu canal de quê? Anderson Games, mas era pra botar o nome da tropa toda. Mas mano, relaxa, velho. Alu Galaxy. Alisson o quê? Lu Galaxy. Ah, tá. Meu Deus! É o nome do canal da garota que tipo, acabou de vir. Ah, tá. Mostra pra galera aí. Vai, minha moto aí. Calma aí. Pessoal, olha aqui, ó. Calma! Caceta, sai, tira. É a casa dali, a casa do Guilherme. Ui! Ai. Ai, foca na foca. Antes não, ó. Foca na foca. Ai. É assim, ó. Mano, e tá com um cara que vai chover. Vai chover, eu vou ter que ir pro Judá do mesmo jeito. Galera, a gente só fez esse vídeo aí porque é pra avisar do dia que eu não tô fazendo vídeo junto com o Emerson. Porque é correria agora, porque eu tenho explicadora, depois escola, e depois Judô. Então é correria. Mano, e olha o que aconteceu comigo. Tô fugindo do pitbull. Amostra minhas costas. Olha isso. Mostra o pé. Olha isso. Só calma, não tá mostrando nada. Só fugindo do pitbull, gente. Só fugindo. Caralho, viado, quase que a mulher foi atropelada, viado. Galera, quase que a mulher foi atropelada aqui. Eu vou trocar. Vou mudar a câmera aqui pra mostrar vocês. Ô, Emerson, vem cá, viado. Fala. Não sei entender esse telefone aqui, Samsung, não. Eu tô ali checa 10, não tô. Olha lá, ó. Lá embaixo lá, a mulher quase foi atropelada ali, ó. Ali, ó. Olha lá o pitbull, olha lá o pitbull, olha lá o pitbull, ó. Dormindo lá, ó. Olha lá o pitbull. Tá, mano. Troca logo de câmera. Tu tá mostrando. Tu mesmo mostrou o pitbull, tu mostrou a casa. Eu mostrei o pitbull. A casa. Pitbull. Apareceu a casa. Tô mostrando o pitbull. Vamos, bora logo. Deixa eu falar um negócio pra ele. Fala. Daqui. Fala, é secreto, viado. Não, sério, mano, sério. Mano, vai ser sério. Ela cair daqui, viado. Deixa eu pegar ele. Galera, eu vou fazer um vídeo mostrando o meu kimono. É. Que vai ser hoje. E, galera, alguns dias eu não vou poder fazer vídeo mesmo, porque... E é o meu cabelo. Eu vou ter... E você não... você não cumpriu. Você não cumpriu. A nossa... Que aposta? Quem te fez? Se batesse, se a gente conseguisse inscritos, você ia pintar, você ia cortar teu cabelo e pintar teu cabelo. Mas a gente pintei. A gente não ganhou muitos inscritos ainda, tá ligado? Eu sei que a gente não ganhou muitos inscritos, mas você for, se batesse outros inscritos, você ia pintar, cortar teu cabelo só e ia pintar. Só ganhamos 6 ainda. 8. Sério? Ah, mas sabia, pô. Você não falou que ia ser lá em cima? Ah, então depois... Tu falou pra galera que tu vai mostrar teu kimono. Ih, ó, Benjamin, chega aqui, Benjamin. Ai, fala pra galera aí, fala. Oi, rapaziada. Como é? Presquipe, não, calma aí. Fala aí, Benjamin. Qual era o papo? Vai falar comigo mais não? Me segura. Vai apertar a mão não? Que eu vou te xixi. Ah, então vai lá em cima, sobe. Não, faz ali no cantinho, vai lá. Não, lá em cima. Lá em cima. Bora lá, também, bora lá em cima. Gente, pessoal, a gente já volta. Aqui, ó. Ih, quando a gente voltar, a gente vai mudar de câmera, porque essa parte é horrível. Beijo, me vai lá em cima. Vai logo, cara. Não, corta logo.